Olá pessoal, graça e paz, tudo bom com vocês? Eu queria agradecer, fico muito honrado pela oportunidade de estar aqui, poder falar um pouco da palavra de Deus, compartilhar alguns versículos e falar aquilo que Deus tem falado ao meu coração para compartilhar um pouco com vocês. E eu queria que vocês prestassem atenção, ficassem conectados, ficassem atentos àquilo que o Senhor tem para você. Todas as vezes que estiver um boletim da fé, que tem um boletim da fé, nós temos diariamente a meio-dia e às 19 horas da noite. Então, sempre que tiver, fica ligado, atento, porque Deus tem uma palavra específica para você, para a estação que você está vivendo. E eu queria já começar abrindo a nossa Bíblia em Mateus 11. Mateus 11, o verso 28. Mateus 11, 28, que diz: "Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração. Achareis descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve." Rapaz, eu queria compartilhar um pouquinho desse versículo com vocês. Se você está sentindo sobrecarregado, meu irmão, se você está sentindo um peso sobre você, você está dizendo: rapaz, eu não aguento mais, eu não sei mais o que fazer, eu não sei mais por onde andar, eu estou sentindo tão cansado, eu faço as minhas coisas, mas mesmo assim eu sinto como se estivesse carregando uma mochila de tijolos nas minhas costas. É interessante que a Bíblia fala: rapaz, não importa como você esteja, vinde a mim. Ou seja, como você estiver, meu irmão, independente das circunstâncias, independente daquilo que você está vivendo, venha até o Senhor, vá até o Senhor. E olha o que ele diz: ó, ele vai te aliviar. Você, ó, todos os que estáis cansados e sobrecarregados. Se você está cansado, meu irmão, se você está sobrecarregado, existe uma saída para você, existe um lugar de escape, e esse lugar de escape é ir até o Senhor. Quando nós fomos ao Senhor, quando nós estamos indo ao Senhor, tendo encontro com Ele, a Bíblia fala que Ele vai nos aliviar. E tem outra parte aqui também, a partir do verso 29 desse capítulo de Mateus. Se você entrou agora conosco, eu estou lendo Mateus no capítulo 11, e agora eu vou começar a ler o 29. É interessante que essa parte do versículo, rapaz, se você está com a mente conturbada, se você está com a sua alma perturbada, você: rapaz, minha alma está tão assim, eu não sei como fazer, eu estou me sentindo tão triste, eu estou me sentindo tão amargurado, eu estou me sentindo tão preso por dentro, até ansiedade mesmo. Olha o que a Bíblia fala no 29: "Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração. Achareis descanso para vossa alma." Rapaz, o descanso para nossa alma não está em jornais, não está em notícias, não está em filmes, não está em jogos. O descanso para nossa alma está no Senhor Jesus Cristo. É onde nós devemos estar, é um lugar onde devemos estar firmes no Senhor. É aí que a gente vai achar descanso para nossa alma. É aí que a gente vai ter todo o alívio, todo o peso, todo o carrego vai ser liberto. E ele fala no verso 30: "Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve." Olha, o fardo do Senhor é leve. Aquilo que ele tem para mim, para você, não tem peso, não tem coisa que pode: ah, eu estou me sentindo tão pressionado. Não, o Senhor não é assim. Isso não vem do Senhor. Rapaz, se você ainda está dizendo, você está dizendo: rapaz, eu estou indo ao Senhor e estou me sentindo tão pesado, é porque de fato você ainda não foi até Ele. Porque a Bíblia fala que se você for até Ele, você vai ter descanso para sua alma e você vai ter alívio no Senhor. Você vai ter alívio no Senhor. E eu quero conectar com vocês, quero falar mais outro versículo para você. Eu queria que você abrisse
a sua Bíblia e acompanhasse comigo os versículos que estão sendo ditos. E nesse momento eu queria ler com vocês a partir de Filipenses, no capítulo 4. Ele diz o seguinte, Filipenses 4:4. Eu quero pegar essa parte do 4:4. Filipenses é uma carta bastante conhecida. E se você pegar o contexto de Filipenses, Filipenses é onde Paulo escreveu para a igreja de Filipos. Mas é interessante que quando ele escreveu essa carta, Paulo estava preso. Eu quero que você atente bem para isso, para que você possa tirar a essência daquilo que está aqui dentro, tá certo? Então, quando Paulo estava escrevendo essa carta, Paulo estava preso, ele ia ser sentenciado à morte. Mas por quê? Porque ele simplesmente estava anunciando o evangelho, ele estava pregando o evangelho. Ele tinha tudo para estar falando e de contrário ao Senhor, está questionando ao Senhor. Ah, Senhor, eu estava pregando o teu evangelho, eu estava anunciando o teu evangelho. Por que eu fui preso? Por que essas coisas estão acontecendo comigo? Eu não estou entendendo. Mas é interessante o que Paulo diz nessa carta de Filipos. E eu queria que você atentasse juntamente comigo, Filipenses capítulo 4, no verso 4 ele diz, alegrai-vos sempre no Senhor, outra vez digo, alegrai-vos. Rapaz, como que um homem preso, que estava para ser sentenciado à morte, podia dizer para mim, ó, se alegre, alegrai-vos no Senhor. Rapaz, ele tinha uma alegria aqui diferente. Ele tinha uma alegria aqui diferente. Ó, e ele diz, alegrai-vos, outra vez eu vos digo, alegrai-vos no Senhor. Como é que ele pegou essa alegria? Como é que Paulo tinha essa alegria mesmo preso, tendo tudo para... Ele podia murmurar, ele podia estar murmurando, mas ele não decidiu murmurar. Como é que tudo isso aconteceu? E no verso 6, eu quero ler também o verso 6 com vocês. Ele diz o seguinte, se você entrou agora, Filipenses 4, no verso 6, ele diz, não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, seja conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graças. Aleluia, aleluia. Ó, ele diz, não andeis ansiosos. Paulo, ele tinha tudo para estar ansioso. Ele ia ser sentenciado à morte. Quem era para estar ansioso era ele. E se você parar para pensar mais um pouquinho sobre o contexto dessa carta, rapaz, a prisão naquela época era diferente de hoje em dia. Se hoje em dia é ruim, imagina antigamente como eram as prisões. Aquelas celas... Como eram aquelas celas romanas lá. Ó, presta atenção. E ele diz, ó, não andes ansiosos. Um cara preso que tinha tudo para dar errado. Dizendo, ó, não ande ansioso. Como é que ele não vai andar ansioso? Ele diz para mim e para você, nesse mesmo versículo, ele consegue dizer para mim e para você como ele não estava ansioso, porque ele não andava ansioso. E ele diz o seguinte, não andeis ansiosos de coisa alguma. Em tudo, porém, olha só, aqui está a chave, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração, pela súplica, com ações de graça, aleluia. Como é que Paulo, ele não andava ansioso, sabe como? Ele rendia graças ao Senhor. Ele rendia graças ao Senhor. Paulo, ele não murmurava. E o interessante é que, quando eu estou falando de murmuração, ele mesmo falou aqui na carta de Filipenses, no capítulo 2, no verso 14, ó, fazei tudo sem murmuração e nem contendas. O cara que era para estar murmurando, ele está dizendo, ó, não murmure. Mas como é que ele tinha essa capacidade de se alegrar no Senhor? Como é que ele tinha essa capacidade de não andar ansioso em meio a todas essas circunstâncias, em meio a todo esse cenário contrário a ele? Percebe que não tinha nada a favor dele, era tudo contrário a ele,
mas ele permanecia firme no Senhor. Como? Com ações de graças, rendendo graças ao Senhor. E se você continuar comigo, lendo o mesmo capítulo, no capítulo 4 de Filipenses, e no verso 7, olha o que acontece. Eu quero voltar para pegar o contexto de novo com você, e a gente vai caminhar nessa carta de Filipenses alguns versículos. Olha, Filipenses 4, 6. Não andeis ansiosos de coisa alguma em tudo, porém sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica com ações de graças, rendendo graças ao Senhor. Aí no verso 7, olha o que acontece depois que ele consegue fazer tudo isso. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Uau, uau, uau. Rapaz, percebe que o versículo de Mateus, no capítulo 11, o verso 12, 28, ele diz: vinde a mim os que estáis cansados, eu vos aliviarei, e você vai achar descanso para a vossa alma. Aqui ele está dizendo como ir ao Senhor, como você ter uma porta de relacionamento com o Senhor. Essa paz, ó, e a vossa mente em Cristo Jesus, você achará descanso. E a paz de Deus, que excede todo entendimento. Olha, você vai ter uma paz no seu coração e na sua mente. Como? Rendendo graças ao Senhor. E o interessante é que esse render graças ao Senhor é uma porta para um relacionamento com o Senhor. Quando você está rendendo graças ao Senhor, você não consegue murmurar. Como é que você vai murmurar se você está rendendo graças? Vai dizer: ó, Pai, obrigado, eu achei tão ruim isso, mas obrigado. Não, você vai simplesmente agradecer. Porque quando você está agradecendo ao Senhor, quando você rende graças ao Senhor, é você dizendo de onde vem a fonte, é você descobrir que a fonte não vem de você, é você ter a certeza que a fonte não vem de você, mas a sua fonte vem do Senhor Jesus Cristo. A sua fonte vem de Deus, meu irmão. E ele diz: ó, e a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa alma e a vossa mente em Cristo Jesus. Uau! Deixa eu te dar mais uma chavezinha, deixa eu te dar mais um versículo. Lucas 17. 17, eu quero ler esse versículo com você. Esse versículo é interessante, que é a parábola dos 10 leprosos, eu gosto bastante. A Bíblia fala que tinha 10 leprosos, e esses 10 leprosos, eles estavam, era longe da cidade, e eles avistam Jesus. E quando eles avistam Jesus, ele diz: mestre, deixa eu ler aqui, aos 10 leprosos que ficaram longe, eles gritaram dizendo: mestre, compadece-te de nós. Ao vê-lo, Jesus disse: ide e mostrai-vos aos sacerdotes. E é interessante que a Bíblia diz, ó, indo eles, foram curados. Mas eu não quero me deter nisso, eu quero me deter na volta. Interessante, aí no verso 16... No verso 17, perdão, verso 17. Então Jesus lhe perguntou: não eram os 10 que foram curados? Onde estão os 9? Não houve, porventura, quem voltasse para dar glória a Deus, senão a este estrangeiro? E disse-lhe: levanta-te e vai, a tua fé te salvou. Interessante aqui que tinha 10 leprosos, mas apenas um deles voltou para agradecer a Jesus. Aleluia! E eu queria ler tem a minha Bíblia, ela tem uns comentários embaixo. Eu queria ler esse comentário para você. Ó, a ingratidão não negava a misericórdia de Cristo aos 9, mas os destituía da comunhão com ele. Engraçado que Jesus não deixou de curar os outros leprosos, não deixaram de ser curados, mas a comunhão com Jesus, apenas um só teve essa comunhão com Jesus. E quem foi esse um só? Foi aquele que voltou para render graças àquilo que ele recebeu.
Então, para você ver o quão importante é você render graças ao Senhor, você ter um coração grato. Com você com um coração grato, você vai ter a mente de Cristo, você vai ter a paz do Senhor em você, você vai ter alívio, você vai ter comunhão com Deus, você tem todo um pacote. E está faltando um pacote, está faltando mais uma chave que eu quero deixar para vocês. É justamente, deixa eu ler aqui, Mateus 15, vamos lá, Mateus 15, 30, 32, isso aqui é a multiplicação dos pães e peixes do Senhor, de Jesus que ele fez aqui na terra, e eu queria ler a partir do verso 20, do verso 33, mas os discípulos lhe disseram, onde haverá neste deserto tantos pães para fartar tão grande multidão? Respondeu-lhe Jesus, quantos pães tendes? Responderam, 7 e alguns peixinhos. Entretanto, mandando o povo assentar-se no chão, tomou os 7 pães e os peixes, dando graças, partiu e deu aos discípulos e estes ao povo. Olha, todos comeram e se fartaram do que sobejou, recolheram 7 cestos cheios. É engraçado que essa parábola do esse exemplo aqui, essa história real de Jesus, da multiplicação dos pães e peixes, como é que Jesus multiplicou? O que foi que ele fez para multiplicar? Ele diz aqui, ó, dando graças, ou seja, aquilo que você tem agora, aquilo que você tem agora, seja uma cama para dormir, seja um teto para morar, seja pão, seja alimento, seja roupa, seja vestimenta, seja saúde, um braço, dois braços, aquilo que você tem, seja grato pelo aquilo que você tem. Se você tem um trabalho, seja grato pelo seu trabalho, porque na gratidão existe multiplicação. Na gratidão existe multiplicação. E nós vemos um exemplo claro disso aqui com Jesus. Ele simplesmente ele não fez, vamos fazer algum negócio aqui, vamos fazer tipo uma mágica aqui. Não, ele simplesmente rendeu graças pelo aquilo que ele tinha. E do fato dele render graças, ele não murmurou. Percebe que, rapaz, nós só temos esses pães, olha o tanto de multidão, meu Deus, o que é que a gente vai fazer, como é que a gente vai prosseguir com isso? Eita, meu Deus, e agora, Senhor? Pô, Pai, por que o Senhor não mandou mais pães? O Senhor não viu essa... Percebe que ele não estava murmurando, mas Deus, ele falou, mas Jesus, ele rendeu graças pelo aquilo que ele tinha, embora não foi o suficiente para alimentar aquela multidão, mas aquilo que ele tinha, ele não murmurou e não deixou de dar graças a Deus. Oh, aleluia! Louvado seja o teu nome. E eu quero voltar e finalizar com um versículo lá em Filipenses. Quero finalizar com esse versículo para que você entenda. Mas, para que você possa, como você ter uma mente de gratidão ao Senhor. Filipenses, no capítulo 4, o verso 7, ele diz, e a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Aí ele diz, como é que isso tudo acontece? Olha, no verso 8, ele diz, finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há, se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento, o que também aprendestes, recebestes e ouvistes e vistes em mim, isso praticai e o Deus da paz será convosco. Paulo, como já falei aqui, Paulo estava na prisão, ou seja, ele rendia graças, mas por que ele rendia graças? Porque Paulo ele não estava pensando que ele estava na prisão, ele não estava, eita, eu vou ser sentenciado à morte, eita, eu estou na prisão, porque... Não, ele não ficava pensando isso,
mas ele pensava em tudo que respeitava, em tudo que é justo, tudo que é por tudo, que é de boa fama. Era isso que Paulo pensava. O nosso pensamento é uma porta para entrar em nosso coração, as palavras para entrar no nosso coração. É por isso que a Bíblia diz, medita nela dia e noite, porque você vai começar a pensar, você vai começar a remoer. E no momento que você começa a pensar, a meditar, e está lá pensando, pensando, vai cair no seu coração. E no momento que cai no seu coração, você começa a crer naquilo que foi instituído, naquilo que foi estabelecido no seu coração. E no momento que você começa a crer, o seu coração começa a ficar cheio, e cheio, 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 do momento até que você começa a falar a palavra do Senhor. É por isso que a Bíblia fala... É por isso que a Bíblia está falando, um coração cheio, ele fala a palavra de Deus. Ele transborda, não um coração vazio, mas é um coração cheio do Senhor. Ele começa a falar a palavra do Senhor, como diz lá em Provérbios. E essa é uma palavra que eu tenho, que você viva uma vida de gratidão. Quando você vive uma vida de gratidão, você vai até o Pai, você consegue ter comunhão com Ele, aí você passa a ter alívio, você passa a ter descanso no Senhor, você passa a ter multiplicação daquilo que você tem, você ganha um pacote completo, meu irmão. É isso que nós devemos viver, uma vida de gratidão no Senhor Jesus Cristo. Amém? Essa era a palavra que eu tenho para mim, que eu tenho para compartilhar um pouco com vocês. Eu queria que vocês ficassem sempre conectados com o Boletim da Fé. Os nossos pastores, os nossos líderes, os nossos ministros têm tido bênçãos, têm tido palavras frescas para entregar para você. Então fica sempre conectado, fica ligado. E eu agradeço de coração por você estar aqui comigo, estar ligado nesse Boletim da Fé. Obrigado mais uma vez. Fica com Deus. Foi um prazerzão estar aqui com vocês. Tchau, minha gente. Até mais.